A Anshan transformou minha carreira quando me deu a oportunidade de conhecer no mercado empresas e executivos de diferentes segmentos enquanto ainda estava cursando minha faculdade. A Anshan também transformou minha carreira quando me ajudou no desenvolvimento das habilidades de negociação e comunicação. Me fez desenvolver competências como trabalho em equipe, resiliência e ownership. No começo, um escritório pequeno, somente trainees, sem nenhum suporte de uma diretoria, né? Todo mundo em São Paulo. Eu me lembro com muito carinho, né, de como a gente trabalhava e se divertia, né, mas com responsabilidade, cumprindo, né, as tarefas que a gente tinha no dia a dia. Cada dia era a gente não tinha uma rotina, cada dia era um dia diferente e a gente se divertia muito. Então, acho que isso foi uma das coisas também que ajudou transformar a minha carreira, né? Aprendi que responsabilidade pode ser feito com alegria, né? Desejo que a Anshan, né, siga gerando essa oportunidade de desenvolvimento para muitos jovens profissionais e que siga na missão de compartilhar conhecimento e gerar relacionamentos. Uma palavra que me remete à Anshan é gratidão. Acho que gratidão por tudo que eu vivi, cresci e aprendi. Durante o período da pandemia, a Anshan não só conseguiu rapidamente, né, se adaptar e seguir aí com as atividades, mas também gerar conteúdo importante que ajudou os profissionais e as empresas a atravessarem esse momento, proporcionando aí e se prepararem melhor, né, para os desafios. Acho que a troca de informação, as inúmeras oportunidades que a gente teve de conversar com profissionais especialistas de diversas áreas, trouxeram para a gente dados que nos permitiram, né, buscar aí melhores soluções para as nossas organizações.